então falamos aí esses conceitos é, básicos sobre investimentos, sobre finanças, nós vamos falar sobre o investimento mais simples que existe, o investimento mais tranquilo que existe no mercado financeiro do nosso país. e antes de falar dele, nós vamos apresentar como que funciona o sistema financeiro nacional. Quem comanda o sistema financeiro nacional quem organiza o sistema financeiro nacional e tem exatamente esse nome né sistema financeiro nacional é o CMN é o Conselho Monetário Nacional abaixo do Conselho Monetário Nacional nós temos o Ministério da Fazenda o Banco Central a Comissão de Valores Mobiliários e você está vendo aqui uma imagem que mostra esses órgãos que são normativos os órgãos que são supervisores e aqueles que são operadores. Um banco, por exemplo, ele faz parte do sistema financeiro nacional e ele é um operador do sistema. Eu vou ao banco fazer uma transação. Enquanto que o Banco Central, que está lá em cima organizando essa área bancária, eu não consigo depositar dinheiro no Banco Central porque ele é uma autarquia federal ligada ao Ministério da Fazenda, que tem um papel de fiscalizador. Da mesma forma, eu vou uma corretora para fazer um investimento na bolsa. A corretora investe na bolsa a, a minha conta, o meu dinheiro na bolsa de valores, e quem fiscaliza e normatiza as ações da bolsa de valores é a CVM, que é o equivalente do Banco Central, só que para assuntos de bolsa de valores. Nós temos diversos outros participantes do sistema financeiro nacional, mas é importante nós conhecermos aqui a, essa organização, esse sistema. O sistema financeiro funciona assim: Alguns agentes têm dinheiro. Nós chamamos de agentes superavitários. pode ser pessoas, podem ser empresas, pode ser o governo. Do outro lado, existem agentes deficitários, gente que quer pegar dinheiro emprestado, pode ser eu, pode ser uma empresa, pode ser o governo. No meio disso tem as instituições financeiras. Digamos que eu invista meu dinheiro num banco, coloquei mil reais no banco. O banco não vai ficar com esse dinheiro guardado no cofre porque ele tem que me devolver os juros que ele promete me pagar. Para que ele tenha esses juros disponíveis para poder acreditar na minha conta, ele faz esse dinheiro girar muito rapidamente e ele empresta para o cartão de crédito das pessoas, ele faz crédito pessoal. Ele empresta para uma pessoa comprar um carro, comprar um imóvel, comprar um eletrodoméstico. Então, como esses agentes deficitários pegam o dinheiro emprestado e pagam ao banco, o banco paga a aqueles que guardaram dinheiro lá juros. Isso é muito interessante, porque eu gostaria de estar e desejo que você esteja do lado superavitário da economia, daqueles que depositam dinheiro no banco, nas corretoras e guardam dinheiro e formam um patrimônio para viver desse patrimônio no futuro. É disso que se trata a educação financeira, que você cuide do seu dinheiro no presente, que você organize a sua vida para que você viva dos frutos do seu trabalho no futuro. E o futuro é quando você quiser. Nessa palestra, você está aprendendo esses conceitos e você não precisa ficar preocupado de guardar o dinheiro, ah... Eu só vou usar o dinheiro quando tiver 50 anos, 60 anos, 70 anos? Não, o dinheiro é seu e você usa quando quiser. Só que o fato de você ter dinheiro e ir ganhando dinheiro no mercado te torna mais livre das obrigações, te torna mais livre do seu patrão, te torna mais livre porque você tem a opção de escolher diversas coisas na vida. O investimento mais popular que nós temos no Brasil é a poupança. A poupança ela é igual em todos os bancos. Onde você for, tem poupança. Seja banco, seja cooperativa de crédito, você vai encontrar a possibilidade de colocar dinheiro na poupança. A poupança foi criada para destinar dinheiro, para subsidiar a aquisição de imóveis, para ajudar a financiar a compra de imóveis pelos, pelos brasileiros, pelos clientes dos bancos. Então, ela é muito simples e ela é comum. O rendimento da poupança é igual em todos os bancos. Todo banco tem o mesmo rendimento. Não tem um banco mais popular que a poupança é mais segura nesse ou naquele. A segurança da poupança é a mesma em todos os bancos. Tradicionalmente, o rendimento dela é 6,17% ao ano mais TR. Isso dá aproximadamente 0,5 0,5 0,50% ao mês mais a TR. TR é uma taxa do Banco Central chamada taxa referencial e ela serve para corrigir contratos relacionados à casa própria e ela é divulgada pelo Banco Central, está disponível lá no site do Banco Central. Para entendermos um, pouquinho da, da, um pouco mais da poupança, é importante nós falarmos da taxa Selic. A Selic, o apelido Selic, é o nome da taxa taxa básica de juros. A cada 45 dias você vê lá no Jornal Nacional a notícia de que o Copom, o Comitê de Política Monetária do Banco Central se reuniu, todos os diretores do Banco Central, mais o presidente, para definir a taxa básica de juros, que é um aspecto aí da política monetária. Política monetária do governo ou política monetária do Banco Central é a política que rege a oferta de moeda na economia. Então, se os juros estão mais altos, as pessoas vão comprar menos, então vai ter menos dinheiro em circulação. Isso pode ter um efeito interessante na inflação. Se a taxa de juros cai um pouco, as pessoas vão comprar mais, porque vai ter mais oferta de crédito. Pode ser que isso leve a um pequeno aumento na inflação. Uma vez definida a taxa Selic, ela vai vigorar ali por 45 dias. Os diretores do Banco Central estabelecem, então, essa taxa Selic. E ela vai vigorar aí por esses próximos 45 dias. Então, quanto maior a taxa selic, mais caro o crédito. Quando o juro está muito alto, fica caro comprar a prazo, fica caro dever no cartão de crédito, embora dever no cartão de crédito seja sempre muito caro. Então, é uma das formas que o Banco Central usa, que o governo usa para controlar aí a, a inflação. E o que é a inflação? Inflação é um aumento contínuo nos preços. Inflação talvez seja o maior inimigo do seu bolso. Inflação ela é ruim para ricos e pobres. Quando a inflação está alta, todos os preços aumentam, o preço das coisas aumenta. Quando a inflação está alta, todos nós nos sentimos um pouco mais pobres. Nas últimas crises que nós passamos no Brasil, nós vimos a inflação bastante alta. Quem viveu os anos 80 e o início dos anos 90 sabe o que é a inflação muito alta. Quem tem hoje aí menos de 30 anos nunca conviveu com inflação alta. Quem nasceu após 1994, então, nem sabe o que é isso. Está acostumado a uma economia mais estabilizada, mais previsível. E se a economia é mais previsível, nós podemos fazer planos para o futuro, nós podemos planejar 5, 10, 20, 30, 40 anos e o futuro, inclusive, dos nossos filhos. Então a inflação retira valor do dinheiro, ela nos empobrece, ela faz com que os meus 100 reais no ano que vem comprem só o equivalente a 95, 90, então é muito ruim. Você não deve deixar dinheiro guardado nem na conta corrente, nem dentro de casa, porque o dinheiro perde valor. Então essa é uma dica importante, é interessante conhecer a inflação. Então ela se torna um obstáculo básico a ser vencido nos investimentos. Eu quero pelo menos que o meu dinheiro ganhe da inflação, ou que o meu dinheiro ganhe a correção da inflação. Isso é o mínimo que eu vou querer. A poupança, que nós estamos falando dela, é um investimento que às vezes empata com a inflação e às vezes até perde. E nós estamos falando de inflação quando eu estava explicando sobre taxa Selic sobre a taxa básica de juros, e qual a relação da taxa Selic com a poupança? A relação é a seguinte, desde 4 de 5 de 2012, o governo estabeleceu que existe agora uma nova poupança. Essa nova poupança, ela entra em vigor, ela passa a funcionar sempre que a taxa Selic chega a 8,5%. Se a taxa Selic chegar em 8,5% ou menos, entra em vigor um gatilho criado por medida provisória e depois aprovada pelo Congresso Nacional, que faz com que a poupança renda 70% da taxa Selic mais TR. Então, à medida que a Selic cai, a remuneração da poupança cai também. E por que isso acontece? Porque quando a Selic cai, caem diversos outros indexadores da economia. Por exemplo, o CDI, que remunera o CDB, que você vai ver em outros vídeos. Mas, essencialmente, é o seguinte. Nós vamos ver um vídeo mais adiante que você vai aprender sobre Tesouro Direto. Nós compramos e investimos em títulos do Tesouro. Os americanos têm o costume de investir nos Treasures, que são os, os títulos que financiam o governo. Como o nosso governo é um mau gastador, ele está sempre pegando dinheiro emprestado. Ele pega dinheiro emprestado dos bancos e pega dinheiro emprestado das pessoas. Se a poupança começar a ficar mais interessante do que investir nos títulos do governo, o governo não vai conseguir rolar sua própria dívida e nós vamos ter um problema sério nas finanças governamentais. Então, esse gatilho faz com que a poupança mantenha uma certa distância da taxa Selic e a taxa selic continue sendo aí interessante para investimentos no tesouro direto essa é a nossa relação entre a selic e a poupança então quando o governo criou isso ele está é, cuidando do seu próprio dia a dia né o governo paga para pegar dinheiro emprestado a diversas taxas mas a selic é a principal taxa que remunera a dívida pública que remunera a dívida do governo então, nós falamos aí dessa relação. E eu falei agora há pouco que às vezes a poupança tem uma remuneração muito baixa por oferecer segurança, por parte dela ter que ser investido aí na área imobiliária. Parte de todo o dinheiro que os bancos têm em conta é recolhido ao Banco Central através de depósitos compulsórios para segurar um pouco a oferta de dinheiro na economia. Então, às vezes, a poupança perde da inflação. Então você vai ver um monte de gente dizer, não invista na poupança. Eu não vou dizer isso para você, porque isso depende do nível de conhecimento que você tem. A poupança deve ser sim seu primeiro investimento. Estabeleça uma meta de colocar um pouquinho na poupança, vai aprendendo, vai acompanhando, vai vendo como é interessante ver juro caindo na sua conta todo mês. Então vamos a alguns detalhes sobre a poupança. Ela é de fácil aplicação, todo mundo conhece, está disponível em todos os bancos. Então, a poupança é igual em todos os bancos, como eu falei mais no início. Outra coisa, se você investe na poupança, o seu juro é creditado quando ela faz um mês. Se antes de fazer um mês, se no vigésimo nono dia você sacar o dinheiro, você perde o juro desses 29 dias. Então a poupança, ela tem liquidez todos os dias, mas o juro só entra quando ela faz um mês certinho. Uma outra coisa interessante da poupança é que ela é um investimento de renda fixa e ela possui uma garantia. Essa garantia não é do governo. O governo não garante investimento algum. Quem garante o investimento na poupança é o FGC. Guarda bem: FGC Fundo Garantidor de Crédito. Esse FGC é uma instituição privada que garante investimentos de até 250 mil por CPF e por instituição financeira. Então, se você tiver até 250 mil na poupança e o seu banco quebrar, aconteceu alguma coisa, o FGC vai te devolver o dinheiro. Isso é uma coisa que nos dá um pouco mais de tranquilidade para investirmos. Mais uma vantagem da poupança é que o seu investimento, o seu rendimento, é isento de imposto de renda para a pessoa física. Então, se eu invisto na poupança, o rendimento dela é isento do imposto de renda. Isso é uma boa coisa. Porque muitos investimentos possuem tributação de imposto de renda do seu rendimento. Então, a poupança é a forma mais barata, depois da própria conta corrente, né, de cada banco captar dinheiro. Então, o banco capta o seu dinheiro para poder emprestar para outras pessoas. Ficou aqui apresentado, então, o investimento mais popular e mais comum que nós temos no sistema financeiro nacional. Demais vídeos você vai receber outras dicas de como cuidar do seu dinheiro, elaborar o orçamento e aprender sobre outros produtos financeiros.